da faca. Okay.
Não, mas a gente não bate em você. Essa aqui vai. Deixa eu fugir, deixa eu fugir pra matar você. Deixa eu fugir. Ai, gente, tá um amiguinho. Deixa eu fugir. Deixa eu fugir pra matar você. Deixa eu fugir. Deixa eu fugir. Eu já vi um jato desse tamanho, esse jato. Mamãe. Tá mais ou menos aqui, ó. Olha esse calor, mano. Nossa, carinha, parece que fiz a pica da minha filha, não morreu, não morreu, não morreu. É, eles não sabem. Vocês estão burros, não, né, mesmo? Ó, o creio que é burro.